Olá, amantes da sétima arte, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo. Meu nome é João Victor Casimiro Sucupira, bem-vindo a mais um vídeo do canal Cinema Geral. Hoje estou de volta com o quadro Desbravando no Cinema. No Desbravando no Cinema de hoje, eu vou assistir o filme Digimon Adventure 02. Pessoal, agora vou mostrar para vocês alguns displays de chão. Pessoal, olha só esse display de chão do filme Wonka. Legal, hein? Pessoal, olha só essa display de chão do filme As Marvels. Legal, hein? Pessoal, olha só essa display de chão do filme Napoleão. Nossa, gente, vai estrear muito filme bom neste ano. Pessoal, olha só essa display de chão do filme Jogos Vorazes. A cantina dos pássaros e das serpentes. Legal, hein? Pessoal, esse aí é meu sobrinho Miguel. Esse é meu sobrinho Miguel. Porque hoje vamos assistir o filme Digimon Adventure 02, o início. Será que é bom? É. Ai, gente, eu esqueci até de dar oi. Nossa, hein? Pessoal, olha só essa display de chão do filme Wish, O Poder dos Desejos. Eu acho que eu vou assistir esse filme. Pessoal, já tô indo na sala de cinema pra assistir o filme Digimon Adventure 02. Pessoal, olha só essa display de chão do filme Wish, O Poder dos Desejos. Eu acho que eu vou assistir esse filme um dia. Pessoal, olha só a sala X Plus Laser. Legal, hein? Pessoal, já tô entrando na sala de cinema. Olha, tá começando a ficar escuro. Nossa, dá pra ver que tá um pouco iluminado. Gente, já tenho que desligar porque já já o filme já vai começar. Hã? Aqueles dois são? É sério mesmo que vocês acreditam nesse papo furado de melhores amigos? Não era pra humanos e Digimon se conhecerem. Essa relação só traz infelicidade? O que que tá acontecendo? Isso vai causar um estrago daqueles. Isso tudo começou por causa do seu pedido. Pessoal! Vamos lá! Vamos! Só podem ficar juntos se estiverem frente a frente. Vamos, Davis. Tá, eu já sei bem disso. Eu acredito em você, Lui. Isso aqui é amizade. Vai! Nossa, pessoal, que legal esse filme. Sabe, gente, o filme Digimon Adventure 02, o início? Nossa, gente, esse filme é bem legal. Eu recomendo que vocês assistem. E, pessoal, e é só isso. Clica no like, que esse like ajuda muito o meu canal. Se você não for inscrito, seja bem-vindo, se inscreva no canal e também clica no sininho para ativar as notificações quando tiver de novo. Pessoal, clica no like para que o YouTube recomenda meus vídeos para outras pessoas e também para fortalecer meu canal se vocês querem mais vídeos como esse. E também, se vocês não clicarem no like, o YouTube vai pensar que vocês não estão gostando dos meus vídeos. Assim o YouTube vai parar de notificar meus vídeos para vocês. E pessoal, muito obrigado por assistir esse vídeo e até o próximo vídeo e... tchau!